Meu amigo, olhe os detalhes desta casca de árvore. Esta textura característica só pode ser uma árvore Rocher de Kashyyyk. É hora de falar com um velho amigo. Se o servo tinha um contato com o Kashyyyk, há uma boa chance de que o chefe Tarful saiba alguma coisa sobre isso. O que é isso?
Meu amigo, esta tumba é absolutamente fascinante.
Não são só ventos que ecoam através desses sinos. Vozes do passado. Esses eram usados em rituais meditativos, Evo. Acho que treinavam usuários da força.
Isso foi destruído de propósito. Ainda consigo sentir o ódio da ação. Artefato como uma oferenda ao vento. Ele foi destruído de propósito por algum motivo. Thank you.
viajou? Os Zefo foram pra Kashyyyk. O Cordova falou de um tal de Tarfo. Ah, um chefe Wookiee. Eles eram velhos amigos. Será que ainda tá vivo? Só tem um jeito de descobrir. Temos que ir para Kashyyyk. A gente abriu o caminho pro Império. Acho que tem alguém infiltrado? Lá em cima! Não vai vencer a gente! Aonde você foi? Já viu em qual alojamento vai ficar? Vamos levar para abrigos melhores agora que os arqueólogos foram embora. Esqueci que o comando falou isso. Por fazer isso na troca de tudo. Você viu algum movimento? Atira nele! Vai pra cima! O alvo é rápido. Me dá um estimulante. Me dá tempo. Me ajuda aqui. Agradecido. Volta aqui, vazou. Deixa escapar. Espera aí. Achou alguma coisa, Bedão?
Eu tô com uma sensação estranha. Os Zefos se reuniam aqui. Por que será? Hora do estimulante. Curado. Ele tá ferido. Ele tá nas últimas. Avança! Anda logo, vamos reportar isso. Pela caçada.
Em cima! Vou te pegar! Atire no inimigo! Ataca o invasor! Isso! Peguei ele! Vai, Jedi! Encara a gente! Preciso de ajuda! Vou disparar! Firme! Concentra os tiros! Abre fogo! O que é isso? Continuem cavando. Eu quero artefatos raros, não essas bugigangas. Estimulante, BD1.
Não dá pra atravessar.
Deixa eu checar. Obrigado, BD1. Uma oficial imperial tentou esconder uma relíquia aqui embaixo. Houve um desabamento. Ela ficou presa e não conseguiu escapar. Espera aí. Ah, tinha alguma coisa ali. Pode me dar uma ajuda? Não, estimulante. Me ajuda aqui, BD1. Jedi avistado. Você não vai sair daqui com vida. Eu não vou perder.
Barulho ali. O Jedi tá fraco. Vamos eliminar todos os traidores. Thank you.
Voltando. Pega ele! Você não vai escapar. Rápido! O Jedi está se recuperando. Olho nele! Alvo em estado crítico. Pega ele! Ameaça neutralizada. BD1! Joga um estimulante, BD1. Alvo avistado. Não para. Ele foi atingido. Acho que eu vou receber todas as recompensas. Volta aqui, luta comigo. Volta aqui.
momento. Levanta, covarde! Continua lutando! A morte chegou pra você! Somos muito pra ele! Não, ainda não! Você não vale nosso tempo! Vou dar um fim em você! Continua lutando! Não pode ter acabado! Ao menos tenta lutar! Série, derrubei um soldado usando armadura preta e vermelha. Igual o de Braca. Um soldado executor. O objetivo deles é caçar os Jedi. Os inquisidores estão vindo? É possível, mas estamos longe de Braca. Pensam que os soldados executores são suficientes. Ou podem estar te atrasando de propósito. Fique atento. Excelente descoberta. Isso exigirá a minha avaliação pessoal. Ah, ok. Achou alguma coisa, Bedão?